chegar ao acampamento. Não vou deixar o feioso. Vai! Fazer. Temos que ir até o guindaste! Merda, temos que passar por aquela cerca! É, mas como? Não há um portão! Então vamos ter que derrubá-lo! Granada de fragmentação! Atire na barricada! Todos bem? A Kate ainda tá de chapéu? Ótimo, ótimo! Ei, feioso! Você espera aqui, ok? Eita! E aí, desertores? As muralhas da CGO estão dando saudades de casa? Uau! Esse papo de desertor de novo. Sabe que não precisamos de você. A Reyna deu essa missão pra mim e pro Del. Não pra você. Desculpe, espertalhão. Aonde ela vai, eu vou. Eu não preciso de babá, tio. Então me chame de acompanhante. Que tal eu chamar você de ressaca? Ah, você é muito abusado, garoto, não acha? Tio, tá na cara que você bebeu. Na verdade, ainda tô meio bêbado. Acampamentos da CGO são feitos de dentro pra fora, o que significa que o forjador deve estar no centro da cidade. É só pegar e sair. Podem contar com vários DBs de guarda por lá. Faz 6 meses que eles não são invadidos por forasteiros. Teremos o elemento surpresa. Não pode surpreender um robô, espertalhão. Já controlamos DBs no passado, esqueceu? Ah, é? Que nem no acampamento 2. Ei, aquilo não foi culpa deles. Tem problemas maiores que a teimosia, criança. Ok, lá estão os alojamentos da construção. Temos que descobrir um jeito de chegar lá. Bem, nossa única rota é pra baixo. Vamos! 2 semanas atrás não havia nada aqui. E agora estão construindo o anel externo? Bom, agora não estão mais preocupados com ataques. Isso deve agilizar as coisas. Tchau. Watcher! Ele não nos viu! E vamos continuar assim. Thank you.
quanto mais perto do centro, mais tipos estarão na nossa cola. E é exatamente por isso que o Del e eu devíamos fazer isso sozinhos. Se formos pegos, poderemos conversar com Jim. Eu servi por 15 anos na CGO. Recebi várias condecorações. Talvez fosse bom eu discutir com a Jim sobre essa tal guerra que ela quer iniciar. Ou fazemos diferente, evitamos ser capturados. Escadas, o negócio é subir. Nossa, quero um Builder e não um Watcher. Oscar, a gente vai estar bem. Acho que tem que escapar dos Watchers. Ah, merda. Shepard, vamos soltá-los para fora do perímetro. Eu cuido disso. Cidadãos, vocês não têm autorização. Não sou cidadão. É sério? O quê? Ser cidadão implica em obedecer uma autoridade centralizadora de poder. Me identifico com o sistema anarco-coletivo. Cidadão, seu ato de vandalismo foi registrado. Tá bem. Então o jeito é fazer um corpo. A missão é seguinte. Eu acho que não. Tô ferido. Cidadãos criminosos identificados. Ótimo. Agora ele sabe que estamos aqui, espertalhão. E agora? Agora, mudança de planos. Vamos abrir caminho até o forjador. Cuidado.
Peguei você! Estamos preocupados. Volta no chão, pode ter. Cidadãos criminosos avisados. Granada de fragmentação! Alguém pode estar aqui me ajudar? Pronto, tá de volta! Combatendo com força não é. Iniciar detenção. Só tem munição! Certo, tudo limpo! Então, fujões, como é enfrentar esses robôs? Sentem falta dos velhos amigos? Não enche o saco. Atacando. Está! Peguei ele! Peguei você! Tá legal, matamos todos. Alguém consegue ver uma saída? Estou vendo um portão de segurança. Um portão de segurança trancado. Esperem um momento, me deixem pensar um pouco. Uou! Você fez isso? Ah, não fui eu. Tem certeza de que vocês dois não são espiões da CGO? Tio, sério, acha que a CGO inventou as tempestades de vento? E você acha que não? Bem, mesmo se vocês forem espiões, pelo menos já sabem se defender. E qual é o lance de vocês, forasteiros? A maioria do pessoal da Reyna nem conseguia atirar em linha reta. Ah, você não vai querer que o tio te ensine. Me ensinou a lutar, e tem sorte de eu ainda falar com ele. Ei, sempre te dei todo o meu apoio. É seu ponto de vista. Meio deturpado, mas é um ponto de vista. Peguei ele. Certo, estamos no segundo anel. Devemos estar... Fiquem atentos! Mais tibes a caminho! Investigando potenciais altos. Recarga em andamento. Thank you.
Vamos, seu idiota de merda! Atenção, lá vem outro carro! Combater alvos inimigos. Combater em reprimido. Desça do robô! Iniciando a recarga. Não é a melhor hora pra isso. Me ajude a levantar. Aguenta firme, logo estarei aí. Alguém pode me ajudar? Tô te vendo. Olha essa mira! Alojamentos, logo adiante! Estamos chegando perto! Precisamos! Outro chefe vai ser destruído! Cidadãos criminosos avistados. Ah, putz, foda! Robô destruído! Era disso que eu precisava! Os alojamentos da construção ficam logo atrás daquela muralha, a não ser que ela desapareça magicamente! Não, precisamos achar outro caminho. Eu não entendo. Todos os ataques foram interrompidos por ordem da minha mãe. Isso é que é segurança. Você não tá se divertindo? Legal, vamos dar uma olhada e ver se tem uma maneira de entrar.
explodir! Pelo anexo da maternidade. É mesmo necessário? O quê? O que foi? Todas essas coisas de bebê. Você tem algum problema com bebês? Não, só não gosto quando fazem parecer que sou obrigada a ter um. O bom é que minha mãe me criou longe de tudo isso. Tá, mas a gente precisa realmente repopular o planeta. Ah, é? Onde eu assino? Eca. Lá estão os alojamentos da construção. Se estão seguindo as normas, e eles sempre seguem... Certo. O forjador está lá dentro. E essa passagem para manutenção é a nossa entrada. Então, o que estamos esperando? Vamos até a porta de acesso. Atenção, Watcher! Crianças, ainda não terminamos! Acabou.
Aí, JD, vamos entrar antes que mais DBs apareçam. Pessoal, tem um batalhão inteiro de DBs vindo pra cá. Alvos identificados. Indo na sua direção! Foco, levanta! A liberdade do estilo não será tolerada. Atacando! Cidadão sem o ar de identificados. Diego! Me ajuda! Vamos! Recarregando! Este é o último. Bom trabalho, crianças. Agora vamos roubar o maldito forjador. Ah, olha isso. A CGO desativou nossos códigos de acesso. Deve ser porque somos inimigos do Estado. O quê? Qual é? A CGO não te ensinou a hackear uma simples trava de acesso? Saiu daí! Dá licença! Olha, isso é tecnologia de ponta da CGO, não acho? Ah, ok. Vocês dois, peguem aquele... forjador! Nós vigiamos a porta! Eu vou com eles. Não, não vai! É mais seguro aqui! A porta tá fechando, rapazes! Gate! Ah, merda! Então, vamos agilizar esse roubo de uma vez. É, nosso forjador deve estar num desses depósitos. Bom, tecnicamente é o forjador deles.